A Austrália, oficialmente conhecida como Comunidade da Austrália, é um país insular situado no hemisfério sul, ocupando a maior parte da Oceania. Com uma combinação única de paisagens, uma rica tapeçaria cultural e uma história fascinante, a Austrália é um dos destinos mais intrigantes e diversos do planeta. Nesse vídeo vamos explorar um pouco da Austrália. Mas, antes de começar, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva agora para não perder nenhum dos nossos conteúdos. E, depois da vinheta, vamos nos aventurar pelas belezas e curiosidades desse país incrível. Não saiam daí! A Austrália é o menor continente e a maior ilha do mundo, coberta por uma vasta extensão de terra que se estende por aproximadamente 7,7 milhões de quilômetros quadrados. O país é conhecido por sua geografia diversificada, que inclui desertos, florestas tropicais, montanhas e longas costas. O deserto australiano, conhecido como Outback, cobre grande parte do interior do país. Com suas vastas áreas de areia e rochas, o Outback é um dos ambientes mais áridos e inóspitos do planeta, mas também uma das regiões mais fascinantes. O famoso Uluru, também conhecido como Ayers Rock, é um monólito impressionante que se ergue no meio do deserto, sendo um símbolo da Austrália. A Austrália possui uma linha costeira extensa e variada, que inclui algumas das praias mais famosas do mundo, como Bondi Beach em Sydney e Surfers Paradise na Gold Coast. A Grande Barreira de Coral, o maior sistema de recifes de corais do mundo, é uma maravilha natural que se estende por mais de 2.300 quilômetros ao largo da costa de Queensland. Canberra, localizada no território da capital da Austrália, é a capital política da Austrália e um centro de cultura e administração. Fundada em 1913 como uma solução de compromisso entre Sydney e Melbourne, as duas maiores cidades australianas, Canberra foi escolhida para ser a capital para evitar rivalidades e para fornecer uma localização mais central. Sydney, a maior cidade da Austrália, é famosa por suas impressionantes atrações, como a Sydney Opera House e a Sydney Harbour Bridge. Melbourne, por outro lado, é considerada a capital cultural do país, com uma rica cena artística, uma vibrante vida noturna e uma cena gastronômica de primeira classe. Brisbane, Perth e Adelaide também oferecem suas próprias atrações e encantos, cada uma com seu estilo único. A fauna australiana é uma das mais diversas e exclusivas do planeta. Animais como cangurus, coalas e wombats habitam o território. Cangurus são marsupiais nativos da Austrália e de algumas áreas da Nova Guiné e ilhas vizinhas. Eles são conhecidos por suas patas traseiras fortes e suas caudas longas e musculosas, que usam para pular longas distâncias e se equilibrar. Há várias espécies de cangurus, variando em tamanho desde os menores, como o canguru-rato, até os maiores, como o canguru-vermelho. Os cangurus são herbívoros e têm uma dieta que consiste principalmente de gramíneas e folhas. Os coalas são animais que vivem na Austrália. Eles são marsupiais, o que significa que têm uma bolsa onde os filhotes ficam enquanto crescem. Os coalas passam a maior parte do tempo dormindo em árvores, até 18 horas por dia. Eles têm garras fortes para escalar os galhos e são muito bons em se equilibrar nas árvores. Os wombats são animais únicos que vivem na Austrália. Eles são marsupiais, o que significa que as fêmeas têm uma bolsa onde os filhotes ficam enquanto crescem. Os wombats têm corpos robustos e pernas curtas, o que os torna excelentes cavadores. Eles são conhecidos por suas habilidades de escavação. Com suas fortes patas dianteiras e garras afiadas, os wombats cavam tocas subterrâneas onde vivem e se abrigam. Essas tocas são muito importantes para se protegerem dos predadores e do clima extremo.
Além dos famosos marsupiais, a Austrália é lar de uma infinidade de aves e répteis únicos. As paisagens naturais oferecem uma rica variedade de atividades ao ar livre, desde caminhadas em trilhas pitorescas até explorações em desertos imensos e mergulhos em águas cristalinas. A economia australiana é uma das mais avançadas e diversificadas do mundo, com um forte setor de serviços, uma base sólida na mineração e um setor agrícola significativo. A Austrália é rica em recursos naturais, incluindo minério de ferro, carvão, ouro e gás natural. A mineração é uma parte crucial da economia, com grandes exportações para países como China e Japão. O setor de serviços, incluindo finanças, turismo e educação, desempenha um papel significativo na economia australiana. Cidades como Sydney e Melbourne são centros financeiros importantes, e a Austrália atrai turistas de todo o mundo para suas atrações naturais e urbanas. A agricultura continua a ser uma parte importante da economia, com a produção de grãos, carne e produtos lácteos. A Austrália é um grande exportador de trigo e carne bovina, e a agricultura desempenha um papel crucial em muitas comunidades rurais. A biodiversidade australiana é verdadeiramente única, com uma flora e fauna que não são encontradas em nenhum outro lugar do mundo. O país possui uma rica fauna marsupial, com muitos animais que evoluíram de forma independente das espécies em outras partes do mundo. Além disso, as aves, como a cacatua e o emu, são uma parte importante da vida selvagem australiana. A flora australiana é igualmente diversa, com uma grande variedade de espécies de plantas adaptadas a diferentes climas e condições. A vegetação nativa inclui eucaliptos, acácia e banksia. Muitas plantas australianas têm características únicas, como o sistema de raízes profundas que permite a sobrevivência em condições áridas. A Austrália tem uma extensa rede de parques nacionais e áreas protegidas que preservam sua biodiversidade. O Parque Nacional Royal, o Parque Nacional de Tasmânia, o Parque Nacional Cape Ruange e o Parque Nacional de Blue Mountains são apenas alguns exemplos de áreas que protegem a rica vida selvagem e os ecossistemas do país. A Austrália é um país de contrastes e diversidade, oferecendo uma rica tapeçaria de paisagens naturais, uma história fascinante e uma cultura vibrante. Desde o deserto árido do Outback até as exuberantes florestas tropicais e praias deslumbrantes, a Austrália é um lugar onde a natureza e a cultura se encontram em uma harmonia única. Com sua economia dinâmica, sua biodiversidade excepcional e seu patrimônio cultural diversificado, a Austrália continua a atrair e inspirar pessoas de todo o mundo. Não se esqueça de se inscrever no canal, para não perder nenhum dos nossos conteúdos. Deixe seu like e comentário, compartilhe esse vídeo. Até a próxima!